Vibrantinho, vocês vão perder o brasileiro e vão perder a Copa do Brasil. E o Galo vai papar tudo esse ano. Aqui é Galo! Vocês não aguentam nada, é Galo aqui, ó. Aqui é nosso. Ô, Vibrantinho, pode chorar aí, viu? Pode secar, porque o Galão vai ganhar de todo mundo agora. Estamos livres do brasileiro. Vamos reverter a situação. Galo! Galo campeão! Só queria saber uma coisa. Antes de morrer, por que eu torço pra esse time? Ele é doido demais! Aqui é Galo! Isso aqui é nosso! Aqui é Galo! Ô, Vibrantinho! Galo. Mineirão é nosso, Vibrantinho! Galo. Mineirão é nosso! Vibrantinho, você viu, né? Se não fosse aqui a sorte suas aqui, ó, vocês estavam fora. Mas aguarda, hein? Nós vamos à final, tô te esperando, hein? Eu não sabia que estava cheio de filho da mãe de Iná lá no Mineirão ontem para falar que o Cruzeiro vai ser eliminado da Copa do Brasil e do Campeonato Brasileiro. Vocês são tudo parente da mãe de Iná para ficar querendo adivinhar assim? Pelo amor de Deus, que empolgação, hein? Ganhou naquela vitória suada ali. E outra coisa, tem denúncia que parece que alguém apagou a luz do Mineirão lá. Aqui. Dessa vez não precisava, viu? Se precisasse, não, você ia apagar. Agora, né? Agora, um abraço a todos. Que torcida carinhosa, que torcida fantástica, essa massa nos enche de muito orgulho. E, Ivo, um grande abraço para você. O Ivo é conselheiro do Galo, ele foi escrivão durante muito tempo, da nona Vara Cível. Um abração ao Alvinegro. Sai pro Santos, sai pro Flamengo. O Atlético passa pelo Flamengo. Posso garantir, assim como passa, garantir, passa, fecha até a quarta-feira. Vão passar, sim, senhor.